E aí, rapaziada, sua alegria? É nós de novo na área. A phaserzinha aí. A super branca que eu coloquei aí foi essa aí, mano. Não gostei muito não. Tô achando ela meio fraca ainda. Mas enfim, vamos falar sobre o vídeo. Hoje eu vou comparar dois escapamentos aí, o Devil 788 e o Roncar Alumínio SS. Vou colocar os dois aí cortando o giro aí. Pra quem tiver na dúvida aí do escapamento, acho que esse vídeo aí vai ajudar um pouco. Na mesma phaser, os dois foi cortado no álcool. Então tá aí, eu vou colocar o vídeo aí. Valeu, rapaziada, abraço aí pra todo mundo do canal, é nóis.